Precisa de um vídeo para o seu negócio, sua marca, seu evento? Acesse www.produzvideo.com. Então você achou que era o fim da história? Você achou que tentar uma vez era suficiente? Você achou que depois de uma derrota era a hora de parar? Você achou mesmo que depois do primeiro tombo era a hora de desistir? Você achou que depois da primeira porrada era a hora de jogar a toalha? Quem você é, filho? O que você espera da vida? O que você acha que a vida é? Se você não trabalhar duro pelo seu sonho, já era. Game over! Se você não trabalhar duro pelo que você quer na vida, já era. Já era sua faculdade, já era seu emprego, já era seu sonho de ser policial, jogador, médico, bombeiro. Já era sua oportunidade que lutou por tanto tempo. Se você não fizer o trabalho, já era. Você não pode simplesmente olhar a vida e dizer: eu tentei, eu fiz uma, duas, três, 10 vezes e não consegui. E aí, acabou? Não. O mundo é uma constante prova de resistência. E você terá que ser forte para passar. E você terá adversários lá fora, pronto para te devorar vivo. Lá fora que o bicho pega, todos correndo no mesmo espaço. E muitos buscando o mesmo sonho que você. Não é hora de abandonar o navio, guerreiro. Eu estou dizendo a você, o mundo não é um grande e lindo arco-íris. Mas você pode correr para alcançar o pote de ouro. Você pode levantar agora e começar a fazer alguma coisa. Você pode deixar essa ideia equivocada de que a vida está aí e que você só vai passar por ela, ao invés de agarrá-la, modificá-la, deixar sua marca nela. Sim, você pode! É hora de começar a olhar a vida diferente. Diferente de onde você está. Eu tô dizendo a vocês, hoje é hora de levantar essa bunda do sofá e começar a trabalhar em direção aos seus sonhos. Vamos! O mundo já começou há muito tempo e você está atrasado. Quantos anos você está? A contagem não para. Tic-tac, tic-tac, tic-tac! Vamos! O tempo está correndo. E o que você está fazendo? Vamos! Não deixe esse sinal ficar no vermelho. Não é hora de parar. Vamos! Seus filhos estão crescendo. Seus pais estão ficando velhos. Você está ficando velho. Já chegou nos 30, 40, 50 anos. E o que você fez? Diga pra si mesmo. O que você fez? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Você sabe o que é impossível? É impossível um ser humano colocar um gigante Boeing no céu e ele planar como uma ave. Mas esse impossível ser humano foi lá e fez. Impossível era colocar um satélite gigantesco em nossa órbita. E mais uma vez, esse impossível, o ser humano foi lá e fez. Impossível era correr 100 metros em 9 segundos. E mais uma vez o ser humano foi lá e correu 100 metros em 9 segundos. Impossível era ir à Lua, colocar uma sonda em Marte, jogar um carro no espaço, criar uma lâmpada. Impossível era criar um dispositivo que você está assistindo, a TV que você vê, essas imagens foda que você está vendo agora. Era impossível criar um monte de coisas, mas essas coisas foram criadas. Não existe impossível para quem quer sonhar com a possibilidade de tornar real. Impossível é apenas uma palavra grande e que não serve pra merda nenhuma! Existem milhões de pessoas tentando realizar seus sonhos todos os dias, a todo momento. Imagina só,
Você planeja algo por um bom tempo. Se prepara para aquilo. Sonha acordado com todos os detalhes. De repente, da maneira mais inesperada possível, aquilo parece estar acontecendo. Está dando certo. O universo conspira a seu favor. Aproveite isso. Grave em seu subconsciente sobre suas conquistas futuras. Repita durante seus dias tudo o que necessita. Felicidade, paz, harmonia, sucesso, bem-estar e amor. Lute constantemente para ser o que você deseja. O ontem não aconteceu, mas hoje tudo pode. Só vence aquele que na vitória acredita. Por mais que o mundo mostre derrotas, acredite na vitória. Um grande herói já perdeu batalhas, mas voltou para a reconquista. Se a sombra já te aterrorizou, agora é a hora de mostrar sua força. Enfrente seus medos, derrube seus tabus, arranque força no imaginário. Você é insubstituível. Você só será capaz de realizar se acreditar em suas forças. Se já errou, melhor assim, terá mais experiências para a vitória. Não se julgue incapaz. Será capaz se acreditar. A chuva vem para trazer a fertilidade. Os erros vêm para trazer a imortalidade. Não fixe seus olhares nas incertezas. Faça acontecer na certeza. Eu quero, eu posso, eu consigo, eu mereço. Repita sem cessar essas frases. Palavras negativas, quando ouvir, jogue-as fora. Você pode tudo, desde que esse tudo seja para o bem. O universo é existente de ondas positivas e negativas. A escolha é sua. Acredite, quanto menos esperar, acontecerá. Não posso te oferecer 1 milhão de certezas, porque sabe como é, né? Todo dia é uma novidade. Tenha certeza e diga, mesmo que eu me desabasse e nada mais me sobrasse, se não ver tudo em destroços, eu posso. Mesmo que abismos medonhos enterrem todos os meus sonhos nas profundezas de um poço, eu posso. Mesmo que um grande fracasso queira barrar o meu passo, eu não paro, eu não tropeço, eu posso. Mesmo que eu seja um vencido, muito cedo envelhecido, eu subo, eu sigo, eu posso. Você pode. Descubra o método que vai transformar e virar de vez a chave da sua mente para o sucesso em apenas 21 dias. Você precisa de um método eficaz para superar os medos e bloqueios inconscientes que impedem sua felicidade, sucesso e realização. Acesse agora o primeiro link na descrição e transforme de vez a sua vida. Acesse agora www.metamorfose21dias.com.br.